Luiz aqui. Ainda estão na área? Eu queria ir pra casa, mas a Ashley quis passear no castelo. Perfeito, porque eu tenho um presente pra vocês. Um remédio pra retardar o avanço do seu problema. Aonde vamos? Vejamos. Até o pátio no interior do castelo. Nos encontramos lá. Tchau. Tá, Ashley. O Luiz me disse que... Eu ouvi. Então é melhor a gente ir? Você deve gostar aqui. Arsenal não rima com carnaval à toa. Foi estranho. Boas-vindas. Tenho raridades à venda, estranho. Gostamos das ervas, sim. Curam gente, matam gente, fazem de tudo. O que você vê é o que eu tenho. Arrumei mais algumas coisinhas também, parceiro. Eu compro o que for. Obrigado. Ainda tenho umas novidades que podem te interessar. Boas viagens. Boas-vindas. Itens. Obrigado. Vai ser isso, então? Toda a mercadoria está em excelente estado. Eu garanto. Informação é mercadoria de luxo hoje em dia. Avise quando tiver liberado espaço. Essa arma transforma a cabeça em abóbora, parceiro. Leva isso e faça farra.
O que você vê é o que eu tenho. Entrego quando você tiver espaço livre. Vejo que você tem um gosto refinado. Arma não é só questão de atirar. É de recarregar também. Você sabe do que eu tô falando. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, Stran. Esse trabalho é questão de destreza, estranho. Um pouco já faz diferença. Você verá. Impressionado, é? Nossa técnica é assim mesmo. Estamos começando a entender seu gosto, amigo. Muito bem. Volte sempre. O pátio deve estar do outro lado do portão. Imagino que não vai ter um comitê de boas-vindas. As coisas só melhoram. Yeah.
morte! Deve ser o que chamam de boas-vindas aqui. Sai da frente. Está legal? Tô bem, sim. Merda! Trancado. Vamos ter que improvisar.
casa. Até que deu certo. Na próxima, vê se me avisa.
Isso aqui. Tudo o que o pedido foi. Dá pra ver na expressão do seu rosto. Então foi-se um pedido, né? Bom trabalho, parceiro. Muito bom, estranho. Muito bem. Como posso ajudar? As costas estão me matando. O tempo não pegou leve com a gente, né? Nem sempre tenho isso em estoque, estranho. Posso ajudar com algo mais?
Uma arma ajustada pode compensar uma falta de perícia, amigo. Eu compro o que for. Não vá acabar morrendo, hein? Muitíssimo bem-vindos ao meu castelo. É um imenso prazer finalmente poder conhecê-lo, Senhor Kennedy. Quem caralhos é você? Eu? Oh, por favor, chame-me de Ramon. E permita-me ir direto ao ponto. Quero que você entregue a garota aqui pra mim, agora. É, vai nessa, Ramon. A garota fica comigo. Senhor Kennedy, Senhor Kennedy. Quanta nobreza. Só que, veja bem, a garota precisa ficar conosco. É agora, a partir desta garota, que seus Estados Unidos e depois o mundo todo será abençoado com a Santa Graça. Pois esta é a vontade pétrea de meu mestre, o tão sacro Lord Sadler. Então, obedeça aqui. Sim? Nunca! Você ouviu a moça. Que inconveniente. Deixem nosso convidado bem à vontade, agora que ele escolheu morrer. Não se afasta. Toma essa! Não dá. Se dermos a volta pelo outro lado...
jeito de chegar ao pátio. Bem. Sem problema. Cuidado. Abriu. Valeu. Acho que dá pra gente seguir por aqui. Cuidado. Coitado, isso não é jeito de morrer. O que foi isso? Eles têm animais aqui embaixo ou coisa assim?
que aconteceu lá embaixo? Nada. Mas você tinha razão sobre os animais. Eu tô. Por enquanto, né? Abre.
Aposto que dá pra soar os gongos atirando neles. É só uma réplica. Não tem muita utilidade. Tinha razão. Que tal comprar um mimo pra você?
Boas-vindas. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, estranho. Itens valiosos não servem pra nada no tubo. Um belo negócio. Uma arma ajustada pode compensar. Esse trabalho é questão de destreza, estranho. Um pouco já faz diferença. Você verá. Impressionado, é? Nossa técnica é assim mesmo. Colocando os pingos. Vai ser isso? Volte sempre.